Doutorzinho por aqui? Tá interessado em comprar escrava? A Olivia. Cheque está em seu nome. Vim lhe fazer uma oferta. Não, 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 não. Esse preço já está acertado, doutor. 15 contos de réis e a mercadoria já está elevada. Imagina, Ventura, eu também sei disso. Pois aqui estão os 15 contos. E mais 5. Para você, Clemente. Onde estão Inácio e esse notário? Eu não posso esperar mais. Tenho um compromisso muito importante. Vocês sabem o quanto é importante esta fazenda para mim, mas não é a coisa que mais prezo na vida. Essa situação já está me deixando... Ah, finalmente. Mas... E o notário? Podemos voltar para casa? Mas onde está o notário? Notário, achou realmente, senhor Ventura, que depois de tudo que nos fez, iríamos vender a fazenda justamente ao senhor? Mas que galhofa é essa? Do que estão falando? Eu estou atrasado por um compromisso muito importante. Espere sentado, foi o que sempre lhe disse diante de suas ofertas. Se perdeu seu tempo, senhor Ventura, é porque não quis me ouvir. Com quem pensa que está lidando? Um verme. Um verme com sonhos de poder absurdos. Um homem reles, vil, baixo, mesquinho. Que sempre invejou meu pai. Tudo em vão, senhor Ventura. Tudo em vão. Quis ter o amor da minha mãe, perdeu. Passou a desejar o lugar onde moraram. Não obteve com meu pai vivo. Não a terá com ele morto. Eu venci Sobral. Eu sou o vencedor. Eu estou vivo. Sobral morreu. Morreu, vencedor. Por mais que o senhor faça qualquer coisa agora, jamais conseguirá derrotá-lo. Você é o responsável pela morte dele. E nós vamos provar isso. Posso não ter tido o amor de Helena. A Ouro Verde pode ainda não estar em meu nome. Mas tenho uma satisfação que ninguém pode me tirar. Sobral teve que criar meu filho. Teve que engolir, certamente com muito fel, meu próprio sangue. Até o seu filho de sangue meu pai ganhou do senhor. Perdeu tudo pro meu pai, senhor Ventura. Até o filho Vara, que nunca teve. Isso não vai ficar assim. Vocês aguardem o troco. É a baixa do mercador que vai? Acaso está atrasado para a compra de uma certa escrava que ambicionava? Como sabe disso? Ora, senhor Ventura, achou que inventaríamos toda essa farsa só para olhar para sua triste figura? Não. Não é só a Ouro Verde que nunca será sua. Acaba de perder em definitivo outro bem que desejava muito. A Olivia. A essa hora ela já é livre. E deve estar nos braços do Mariano, seu único e verdadeiro amor. Foi vendida a ele pelo Clemente. O quê? É o que dá a confiar em gente sem caráter. Clemente deixou-se subornar por uma soma maior de dinheiro. Senhor Ventura, a Olivia está livre. Não acredito! Não acredito em uma palavra que estão me dizendo! Tão delicioso arquitetar um plano. Agimos como uma orquestra afinada e tudo saiu como previsto. O dinheiro da alforria conseguimos com amigos da Olivia, que são muitos, e com inimigos seus, que são ainda em maior número. Nós que a amamos não poderíamos perder a oportunidade de vingá-la pelo asco que por tanto tempo teve que disfarçar na sua presença. Por mais de uma vez ela me contou
da náusea que sentia a cada tentativa de aproximação sua. E do desespero só aliviado pela certeza de que a sua vaidade, a sua prepotência, a sua estupidez o manteriam cego ao desprezo que ela sempre sentiu.